pedaço de Brasil, aflorando no meio do profundo azul do Atlântico como um santuário ecológico que mais parece ter saído de um belo sonho. Este é o arquipélago de Fernando de Noronha. O arquipélago de Fernando de Noronha situa-se a cerca de 360 km da costa, a partir da cidade de Natal, e a 540 de Recife. As belezas naturais do arquipélago, um parque nacional marinho com título de Patrimônio Natural da Humanidade conferido pela Unesco, atraem milhares de turistas anualmente. A maioria deles interessada nos encantos submersos das ilhas. Fernando de Noronha reserva para poucos algumas das mais surpreendentes paisagens submarinas existentes, as chamadas paredes. Em todo o perímetro da formação vulcânica do arquipélago, existe um platô de suave declive que termina em um degrau em cerca de 80 metros, formando uma parede que desce quase verticalmente aos 4 mil metros do fundo do Atlântico. Falava que, bom, tinha as paredes. O que, que são as paredes? Né? Ninguém sabia o que, eram as paredes. Então, no final, fomos lá para ver o que, era. Então, uma vez descemos a meia água, que foi assim a faixa dos 60, 70 metros, e deu para ver perfeito aquela marca preta que tem lá embaixo, aquela divisão entre o branco e o preto. Quando vi aquilo lá descer, eu falei, pô, isso é uma coisa de maluco, né? O que, tem lá embaixo? Uma vez descemos a 150 metros, olhamos os profundímetros, apertamos a mão um do outro e falamos agora vamos subir. E ao final não chegamos a ver nada. Enquanto no próprio degrau é maravilhoso, porque tem tocas, tem cavernas, tem vida, tem sempre a impressão de ver chegar alguma coisa nova. Então é muito mais gratificante mergulhar a 85, 90, 100 metros do que tentar bater recorde. É muito melhor bater recorde de apneia sem nadadeira, sem máscara, sem snorkel, que aí vai ser um recorde também. Hoje é óbvio que a gente já conhece, sabe mais ou menos o que esperar de lá. Só que às vezes tem surpresas. E o mundo, assim, eu comparo isso muitas vezes em mergulhar num outro planeta. We'll be right back.
do abismo. Então é um lugar diferente, é um mergulho diferente, um ambiente que eu compararia um pouco com o ambiente de naufrágio, que é um ambiente mais escuro, sem cores, um ambiente mais misterioso, um ambiente que até valoriza pelo fato de ir num lugar onde pouca gente vai. Então, tem um lado de aventura, um lado de autorrealização, um lado de descoberta.